som, passando o som. Segura. Passando o som, meu irmão. O negócio tá começando agora. Chama, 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 chama. Olha esse vaso tá no mapa aí. Olha esse vaso tá no mapa aí. Olha esse vaso tá no mapa aí. Tá olhando, é? Eita glória. Olha esse vaso tá no mapa aí. Olha esse vaso tá no mapa aí. Olha esse vaso tá no mapa aí. Eita glória. Tá sapateando, tá marchando a presença de Jeová. Tá marchando, eita glória, na presença, vai, tá sapateando. Tá marchando na presença de Jeová. Tá sapateando na presença de Jeová. Eita, esse menino tá sapateando, tá marchando, presença de Jeová. Sapateando, tá marchando e na presença de Jeová. Tá sapateando na presença de Jeová. Tá sapateando, tá na unção. Eita glória. Bora, seu menino. Johnny Santos. E tá sapateando na presença de Jeová. Tá sapateando na presença de Jeová. Tá sapateando na presença de Jeová. Entra no mistério, deixa Deus se usar. Eita glória. Para mais um. Rei, bora cima! Olha o cachimbo, galera. Eita, aqui, este lugar tá pegando fogo, tá pegando fogo. Olha aqui, este lugar tá pegando fogo, tá pegando fogo. Tem quente ali, tá no mistério. Tem quente ali, cheio da unção. Tem quente ali, cheio do mando. É fogo, meu irmão. Tá pegando fogo aqui neste lugar. Tá pegando fogo aqui nesse lugar. Do fogo aqui nesse lugar. Profeta de Deus vai ser usado aqui. E tá pegando fogo aqui neste lugar. Tá pegando fogo aqui neste lugar. Tá pegando fogo aqui neste lugar. Embora sanfoneiro, simbora sanfoneiro. Bora, seu menino. Olha o que está acontecendo aqui nesse lugar. Olha o que está acontecendo. Eita, aqui nesse lugar. Tá descendo fogo, tá descendo poder. Tá descendo fogo, descendo poder. Tá descendo fogo, tá descendo poder. Tem gente aqui cheio de mistério, falando em línguas, tá sapateando, falando em mistério. Tá adorando, tá no mistério de Jeová.
aqui tem fogo e nesse lugar. Aqui tem fogo, aqui tem poder. Aqui tem fogo, aqui tem o som. Aqui tem fogo, aqui tem poder. Ei, todo mundo, meu irmão. Aqui tem fogo, puxa assim, vai. Cima, vai. Chama seu menino. Eita, crente abençoado. Chama mais uma, bora, bora, vai. Ao vivo é desse jeito, menina. Vambora. Trava aí, mixó. Vai gravando, vai. Quem te dê glória pra se encher da presença. Quem te dê glória pra se encher da presença. Vai! Quem te dá glória pra se encher da presença. De quem? De Jeová. Quem te dá glória pra se encher da presença. Quem te dá glória pra se encher da presença. Quem te dá glória pra se encher da presença. De Jeová. Ele tá no manto no mistério. Tá usado pelo Senhor. Quando ele abre a boca, é poder de Deus usando ele, meu irmão. Crente que ora fica cheio da presença. Crente que ora fica cheio da presença. Crente que ora fica cheio da presença. De Jeová, crente que ora fica cheio da presença. Crente que ora fica cheio, ao vivo. Crente que ora fica cheio, vai, doutor. Tá no manto cheio. Oh, maravilha. Eu te guiara, fico cheio da presença. Eu te guiara, fico cheio do poder. Eu te guiara, fico cheio da presença. Agora eu quero ver. Eita, fogo, vai descer aqui, vai. Pegou, pegou. E vai tocando, e vai tocando, e vai tocando, e vai tocando, e vai tocando. Vai tocando, e vai tocando, e vai tocando. Vai, segura. Pega, já vai. E pegou. Eita, glória. É fogo, é um som. É fogo. Ei, meu irmão. É fogo, é um som. Pegou. Tem poder nesse lugar. Tem poder nesse lugar. Eita, mistério de Jeová aqui, ó. Tem fogo, tem poder, tem o som. Fogo tem mistério, meu irmão. Tem fogo, tem poder, e tem o som. Tem fogo, tem mistério, é de Deus, meu irmão. Tem pegou, seu menino, vai. Simbora, vai! Essa menina! A enfermidade vai ter que sair. A enfermidade vai ter que sair. A enfermidade vai ter